Então hoje eu declaro a minha base uma coisa a par de StonksCraft. Na real, da Stonk City. Eu estou saindo dela. Espera, isso tá meio mal explicado, né? Vamos começar pelo começo. Esta daqui é StonksCraft. Na real, essa aqui é minha base. Tudo isso daqui junto é StonksCraft. Uma cidade do Minecraft no qual cada vez mais está fora de controle. Com pessoas disfarçadas andando pela cidade. E ele deslogou com medo. Tem alguém aqui? E esse daqui é o Forever, o cara que eu soltei da cadeia ontem. Forever? Olá, Jotinha. É você? Era eu, mano. Eu tô destruindo essas estátuas horrorosas, velho. Assim que você tá aproveitando a sua saída? Aham. Mano, eu escuto todos os meus itens e agora eu tô invisível aqui tentando destruir essas estátuas, velho. Meu Deus do céu. É, como vocês viram, a cidade definitivamente não tá indo pra um bom caminho. Ontem o Forever ficou preso aqui, no caixão do Bruninho. Um caixão no qual é revestido por blocos indestrutíveis e várias armadilhas, que no caso eu já passei e salvei ele ontem. Mas depois que rolou tudo isso, eu comecei a perceber que eu não sei se StonksCraft é um local seguro. E tudo piorou quando no baú do fim da prefeitura tinha um livro. Reunião. Galera do governo, vamos nos encontrar hoje mais tarde. Local, umidificador de ar. Como vocês viram, o Forever marcou uma reunião. E essa reunião vai ser o divisor de águas para eu decidir se eu saio ou não da cidade. Mas antes, querendo ou não, uma missão que foi dada para mim era de recrutar o Phantom para o governo. Então, vamos conversar com ele e vamos chamar ele para a reunião. Mano do céu, olha que da hora essa base que o Phantom fez, mano. Vizinho dos bons. Phantom! Olá, Jota, mano. Gostou da minha casa? Mano, achei pânico. Phantom, temos coisa pra resolver. Peraí, é aquele assunto lá? Isso mesmo. Hoje vai ter uma reunião e logo após a reunião acabar, eu quero te apresentar pra todo mundo. Mano, eu tenho que te mostrar uma coisa, só não se assusta, tá? Tá, o que que é? Olha bem pra minha cara. Peraí, não é aquela coisa que essa abóbora tinha? Essa estátua? É, eu entrei pra revolução. Tá, então tira isso aí, você não pode se visitar perto de mim. Mano, meu plano de me infiltrar na revolução tá dando certo, LG. Cara, eles vão amar saber isso na reunião. Bom, vamos lá no umidificador de ar do Delete, que lá que vai ser a reunião, ok? Ok, vamos lá. Aí, Phantom, seguinte, por enquanto no começo da reunião você fica escondido. Aí eu vou te avisar a hora que é pra você aparecer, tá bom? Entendi. Phantom, é o seguinte, a gente conseguiu entrar aqui na base do Delete. Como ele falou pra gente colocar aqui no governo, eu acho que ele já colocou seu nome no campo de força. Mas essa base funciona assim, ninguém consegue passar esse campo de força fora a gente. Outras pessoas que encostam nele até morrem. Então faz o seguinte, por enquanto, como ainda é só o Delete acha que você vai entrar, não tem certeza, se esconde aqui atrás de alguma árvore até eu avisar, tá bom? Tá bom. Será que eu consigo ficar aqui? Acho que aqui é um lugar bom. Isso, é, só fica aí de boa. Eu vou lá falar com os meninos, daí assim que der pra você entrar, já te aviso, tá? Tá bom. Vou ficar aqui na espera. Boa. Tá, gente, o House já tá lá, então só ir falar com o House e encontrar o Forever. E quando a gente chegou aqui na reunião, aparentemente o Delete havia sido preso. O Delete não tá mais aqui entre nós e pelo que ele disse, ele foi preso. Eu acho que o primeiro ponto tinha que ser esse, mano. Harris, você vai salvar o Delete? Bom, eu tenho um plano. Pode deixar comigo que eu vou resolver isso aí. Mano, o segundo ponto que eu acho que a gente precisava pôr era o seguinte. Eu fui sequestrado sexta. O Delete foi sequestrado hoje. Hoje é o quê? Mano, hoje é terça, velho. Os caras estão pegando um de cada de nós a cada 3 dias, velho. A gente tem que dar o contragolpe, cara. A gente não pode ficar aqui só apanhando, tá ligado? Assim, se alguém prender eles, eu acho que eu consigo garantir matar eles pra conseguir jogar na prisão. Então, velho, o que eu tava pensando era o seguinte, mano. O Lajota fez a armadura pra nós aqui do Supremo. Ela é muito boa, inclusive a arma. Só que a armadura, a espada que eu morri do Apu é a Big Bertha. A Big Bertha dá 500 de dano. 500 de dano, eu acho que essa armadura aqui não tanca. E eu ia falar, mano, o meu ponto era trocar ideia com o Delete, velho. Porque eu queria que ele fizesse a Mecha Suite pra gente. Mano, na moral, não tem condição do Delete ficar ao mesmo tempo que eu fiquei preso, velho. A gente precisa do Delete, a gente é o governo, a gente precisa do nosso... nossa cara, oh, mano. Vocês falaram que a gente precisava ficar mais forte e levando isso em conta, eu acho que ter mais alguém seria bom, né? É, eu também acho. É. Bom, eu tenho uma pessoa. Esperem um segundo. Eu, Lajota, apresento a vocês o dono da Avaritia, Phantom Pipa. Depois de apresentar o Phantom, a gente teve uma reunião e criamos um plano secreto. E isso era tudo que eu precisava pra me decidir. Tanto eu quanto os meus amigos não estamos em segurança. E eu tenho um plano. Eu tenho a solução pra isso. Por incrível que pareça, e eu sei que você vai duvidar disso, mas a primeira parte pra resolver isso é acabando uma partinha na minha base. Vocês vão entender o porquê, confia. Eu quero mexer algumas coisas aqui na minha base e enquanto isso eu pedi pro Apu vir aqui. Quando o Apu vier falar comigo, a gente vai descobrir o que fazer a partir daqui, porque querendo ou não, eu quero saber o quão sério tá isso e eu quero entender o lado dos meninos também. E a melhor pessoa pra isso é o Apu. O Apu é das pessoas que eu mais converso aqui em todo o StonksCraft e aparentemente ele é da Revolução. Então, ia ser muito bom eu ouvir o lado dele. Até
Até porque tem algumas coisas que rola nesse governo que eu não concordo muito. Tipo, esse negócio do dinheiro. Eu tento pegar esse dinheiro que eu ganhei pra usar casas boas, mas eu não sei se é todo mundo que faz isso ou se eles estão zoando. Então, tenho minhas dúvidas. De qualquer forma, eu tenho duas coisas que eu quero fazer agora de imediato. A primeira é tirar tudo isso daqui e colocar em alguma das casas. E a segunda é me livrar dessa muralha de vidro pra ontem. Eu venho farmando os blocos que precisa pra fazer ela faz um certo tempo. Porque são blocos que eu já tenho farms. São o prismarino verde, o diorito, quartzo, terracota branca e o tijolo de pedra eu não quero colocar, não. Deixa eu preparar tudo aqui pra gente poder fazer isso, então. E eu tenho que espalhar umas lâmpadas também, porque como vocês estão vendo, tá nascendo muito morcego aqui. O que eu não esperava é que o Apu ia aparecer pra falar comigo bem quando eu precisava. LG! Opa, bom? Me empresta 10ão. Só? Tá bom. Fica com o troco, tá bom? De Natal. Valeu. Não, você vai ter que fazer um trabalho pra mim, fi. Pera, como assim? Que tipo de serviço? Na real, é uma coisa até que fácil. É, você já tá voando, né? Mais ou menos. Eu voo, mas o meu voo não é, tipo, criativo não, LG. Ele é assim, ó. Pega isso aqui temporariamente. Tá, mas eu não tenho mana. Ó, anelzinho de mana. Segura aí um pouco aí. Ô, o que, que você achou do meu novo par de asas style? É que essa asa é da hora, mas eu não sei, me dá agonia esse tanto de coisa. Mas ó, Apu, eu tô dando uma arrumada na minha base e eu vou trocar todo esse vidro aqui por um padrão de decoração parecido com essa parede aqui. Enquanto eu faço isso, eu queria que você criasse uma schematic, posicionasse ela perfeitinha pra ponte se estender até o final daqui e do outro lado da minha base. Tá, calma, você quer replicar a sua base, a ponte. Ah, pra mano, ponte. Esse negócio aqui fica indo muito rápido pra frente, LG. É por isso que eu não uso. Caraca, mano, olha isso, para! Ah, pô, então se eu trabalho arrumar schematic das duas partes, dessa ponte e da outra, os blocos me viram. Só deixa tudo pronto pra colocar os blocos e ligar, beleza? Tá, ok. Mano do céu, Apu, eu tô uns 5 minutos carregando aqui as configurações do muro e até agora não foi, mano, tá demorando demais. Então, LG, vem cá. Eu tava querendo colocar o canhãozinho pra funcionar, mas se liga aqui. O quê? Carmeta, chegando. Que deu? Eu acho que ele não carrega o Void, mano. Tenta dar play no canhão. Oxi. Tá vendo? Pera aí, eu vou lá pro Void. Calma aí. Não, vai. Tenta ligar aí. Vai. Tá embaixo? Tô. Ué, não vai mesmo. Pera aí, você criou a schematic passando do Void ou até a altura do Void? Passando. Tá aí a resposta. Será? Se é isso? Deixa os cinco blocos pra cima, porque é só bloquinho fácil e a gente recoloca na mão. Ah, olha aqui. Ele passou 2 bloquinhos, mano. Será que é isso? Não, pera aí. Calma aí. Ele já deve ter como ignorar o Void. Deixa eu ver. Tá, pera aí, coloca aí de novo. Acho que coloquei um negócio aqui. Ah lá. Não, não funciona. Vai ter que fazer outra mesmo. Ih, acho que foi, Zé. Mano, é óbvio que foi. Eu sou especialista, mano, do canhãozinho ali. Apu, olha o itemzinho, como ele vai todo feinho, girandinho pra baixo. Mano, não, o pior é o canhão jogando, sei lá, através da parede aqui. Como que isso funciona, mano? Pera aí, acelera esse negócio aí, Apu. Tá muito demorado. Acelera? Acelera. Agora sim, ó. Mano, que daorinha. Mano, por um minuto eu achei que eu tinha feito a ponte no level no nível errado. Eu ia ficar achando engraçado, pô. Mano, eu tava pensando no seguinte: agora que ficou esse espacinho, pô, depois eu vim e replicar este arco de entrada aqui. O que tu acha? Cara, acho maneiro, velho. Mas eu acho que você também tem que achar alguma forma de adaptar essa montanha à tua ponte, tá ligado? Então, eu tava precisando fazer uma escada rolante de shopping. Tô zoando. Ele tentando entender a ideia. Ó, Apu, o resto me vira sozinho, mas obrigado, viu? Tá, de nada. Ó, você viu que faltou uns bloquinhos aqui, né? É porque eu tive que fazer esse esquemático um pouquinho mais curtinho. Aí você vai lá e arruma, beleza? Você quer pra colocar no Void? Isso. É, não no Void, né? Mas, tipo, quase no Void. Ah, verdade. Vai certinho aqui. Mas, Apu, deu certinho a quantidade de bloco, viu? A sua dívida do ceilão tá paga. Falta os outros 200, tá? Tá, que Deus te pague. Não, você vai pagar sim, filho. Tchau. Valeu. Tá, e agora, muito tempo depois, ficou pronto. Isso aqui vai dar um certo lag, hein, gente? Não vou mentir, não. Nossa, a barreirinha tá boa aqui, né? Tô zoando, gente. Como vocês podem ver, tá tudo bem certinho, bem organizado, né? Como vocês podem ver, tá preenchendo todos os blocos de vidro. Eu não sei porque não carregou aqui, se tá bugado, o que que é, mas... Bom, vamos fazer o que tem agora e depois a gente preenche o resto. Isso aqui é fácil, na real. A gente coloca o papelzinho aqui, pólvora. E deixa eu ver certinho só qual que é os blocos aqui pra eu colocar. Eu vou colocar eles através da minha mochila também pra facilitar minha vida. Prontinho, tudo configurado. Agora é só ligar. GG. Só que isso aqui vai demorar um pouco. Prontinho. Aqui está a muralha. Ficou bem legal. Vocês podem estar achando ela um pouco estranha, porque vocês estão acostumados. É por causa que ela não tem esses arcos de prismaria
Marine ainda. Eu tenho que fazer à mão elas. Mas aí que tá. Nesse meio tempo todo, eu me decidi. Eu tô cansado disso daqui e tudo isso. Quando eu vim aqui pra cidade, o meu objetivo era o quê? Ter uma casinha, umas lojinhas legal, ó, bonitinha, ganhar um dinheirinho e me divertir com os meus amigos, mano. Eu não queria esse negócio de galera se urbando, de galera se prendendo, de galera grifando construção. Assim, eu acho que não é tão legal aquele salário tão alto que a gente recebeu na última reunião. Mas a galera subindo com construção, fazendo isso daqui, eu acho que perdeu a mão, sabe? Ó, olha isso aqui, tipo, no meio da cidade. Ou essas bases aqui, ó, dos dois lados, um brigando com o outro, mano. Eu não quero isso pra mim. Então hoje eu declaro a minha base uma coisa a par de Stonkscraft. Na real, da Stonk City. Eu estou saindo dela. Em breve, assim que possível, eu vou falar com o Delete, que ele tá preso, né, quando ele sair da prisão. E eu vou entregar o meu cargo de policial. Eu ainda sou do governo, se ele precisar de alguma ajuda, eu tô lá. Mas eu faço isso como um protesto, um sinal de paz. Eu quero que toda essa briga acabe. E nem que pra isso eu tenha que ficar forte e espalhar um caos verdadeiro e acabar com todos. Destruir para reconstruir. Gente, o primeiro passo pra isso, na real, então, é eu falar com o Delete. Depois a gente vai atrás de ficar mais forte. Vou ligar pra ele aqui no Discord. Opa, e aí, LG? Opa, você tá preso, né? Então, na real, eu consegui escapar. Ah, ótimo! Tu consegue vir na minha base aqui conversar? Cara, pior que eu tô ocupado aqui fazendo os negócios meus, mas fala aí, o que você quer falar? Então, dado tudo isso que tá acontecendo, eu quero ser bem honesto com você. Eu acho que não é a gente ou eles, mas sim todo mundo, estamos tomando um rumo que eu não concordo. Eu acho que a gente tá dando uma vacilada em algumas coisas e por isso, em forma de paz pra todos os lados, que eu quero a Stonk City, uma cidade boa de novo, eu quero me ausentar do meu cargo de policial. Oxi, como assim, LG? Você vai abandonar a gente, velho? Não, eu não tô abandonando vocês, mas eu acho que eu não mereço ser policial no momento. Como assim, cara? Você vai embora, mano. Agora que a gente tá precisando mais de você, LG. Não, eu tô aqui. Se precisar, eu tô aqui. Eu só não acho que faz sentido ser policial. Mas quem não vai deixar no lugar? Ô, LG. Tem o House, ele acabou de entrar na polícia, não tem profissão, tem o Phantom. Eu acho que a questão nem é policial, porque mesmo que tiver, eles não respeitam. Eles fazem status, faz tudo o que quiser, então meio que... É, mas agora que a gente precisava se unir pra nós botar hoje no servidor. Cara, posso ajudar nisso, mas eu acho que não sendo policial. Não é algo que eu queira no momento. Mano, se for uma decisão sua, eu respeito ela. Mas, por favor, não suma, vai. Fica por perto. Eu vou estar um pouco ausente da cidade, mas eu tô por aqui. Se precisar, eu tô por aqui. Precisar da peça reunião, pra alguma ajuda, eu tô aqui. Eu só tô cansado disso tudo, sabe? Imagino que você também. Não é legal todo dia você entrar e ter alguma coisa se enrolando. Um dia você tá preso, um dia você não tem base, um dia você tá numa guerra com alguém, sabe? Ah, entendo. Eu acho que não é isso que a gente tava procurando e não onde a gente tá chegando. Se é um desejo seu, Tá bom, você meio que tá demitido, cara, mas eu vou ter que correr atrás pra colocar alguém no seu lugar. Tá, não, eu ainda sou do governo, eu só tô ausentado por enquanto, tá bom? Tá bom, LG. Tá, obrigado por entender meu lado, Deletinho. Não, tá tranquilo, cara. Bom, agora que falamos com o Delete, só resta mais um passo, acabar com tudo isso daqui. Na real, eu tô acabando com isso daqui por causa que eu tenho 369 essências. E pra quem não sabe, uma essência roxa faz 4 vermelhas, que faz 16 azuis, que faz 64 laranjas, que faz 256 verdes escuras, que faz 1024 da verde clara, que é a básica. Então, meio que aqui nós temos 367.856 essências. Então, meio que é por isso que eu tô quebrando a plantação, porque eu não preciso mais mesmo. Eu acho, né? Nunca se sabe. Não é dele estar aqui que eu não tinha visto. Mas, na real, o resumo de tudo é porque eu queria remover isso aqui da frente da minha casa mesmo já. Prontinho. Bem melhor. Ah, quase que eu esqueci do meu cofre. Se bem que ninguém consegue mexer nele, né? Vamos deixar aqui. Na real, vamos deixar ele aqui no meio da árvore. Que é assim, ó, prontinho. Agora a questão é, o que nos sobra? É aí que entra o meu dilema. E é nisso que eu quero a ajuda de vocês. Eu tenho três opções. Uma, eu deixo essa base aqui impenetrável, assim como a do Delete. Ou eu tento me aliar com todo mundo até eu ficar forte a ponto de ninguém poder mexer comigo. Então, basicamente, eu tenho que reforçar muito essa base aqui. A outra opção é fazer uma base aqui na Farlands. Por sinal, eu preciso de novamente de mais espaço para os meus itens. Crashou. Bom, por algum motivo, como eu estou vendo, a Farlane está crashando o servidor. Enquanto o ADM não arruma, agora tá aparecendo, mostrando como que é Farlane lá, mais ou menos, porque eu tenho uma mini base onde ficam os meus itens lá, que por sinal continuam funcionando ainda bem, né? Até esse vídeo sair, isso já tá arrumado, eu vou poder ir lá de boas. Então, essa é a opção 2. E a opção 3 é eu fazer mais uma base, que seria uma nova base ultra secreta e diferenciada pra eu mexer nos mods, pra eu ficar fortão. Afinal, muitos de vocês sabem que meu terceiro mod é o Draconic. E vocês sabem que ele tem espadas, machados, picaretas e uma armadura ultra roubada que até hoje eu não fiz. Então agora a decisão tá na mão de vocês. Comentem o que vocês querem.